Tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo para vocês. Hoje eu vou gravar um videozinho de rotina de limpeza. Faz muito dia que eu não gravo arrumando a casa, né? Vou ver se eu mostro um pouquinho. Hoje eu quero dar uma limpada boa na casa. Quero mostrar para vocês tudinho, tá bom? Tô sentada aqui no meu cantinho, ó. No tronco. O tronco tava de lá, eu coloquei ele pra cá, porque essa parede que ele pega menos sol, né? Então tô sentada aqui. E estamos aí, ó, o cabelo, gente. Ai, que vida. Agora hoje eu vou ver se eu arrumo a minha sobrancelha. Eu comprei a henna, né? Vou ver se eu tiro o excesso dela e passo a henna. Se der, eu mostro pra vocês. Não vou prometer, tá bom? Mas tô tão feliz, gente, como é bom tá de cabelinho arrumado, né? É, então é isso, gente. Eu vou pegar ali na casa, vou mostrar pra vocês, tá uma bagunça, né? E esse tempo de verão é muita poeira, muita sujeira, né? Então vamos limpar essa casinha, gente. Ai, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, aonde quer que vocês estejam. É, que seja um dia abençoado por Deus, tá bom? Então vamos comigo. Ah, gente, notando que tá linda a minha flor do deserto. Olha, cheia de brotinho. Essa aqui ainda não deu essa parte, mas essa aqui é o tanto de florzinha, coisa mais linda, gente. Sou apaixonada, olha. Coisa mais linda, perfeita. Aí eu descobri que não pode estar molhando todo dia, né? E deixa ela pegar no solzinho da manhã. Eu acho que agora dá certo dela dar flor, olha o tanto. Ai, que eu acho lindo esse cantinho aqui, ó. Deixa eu mostrar o banco, ó. Tanto que ficou bom aqui. Essa aqui dá uma flor vermelha linda também, mas ainda não começou a florir, né? Essa daqui é aquela que dá a rosa, a flor pink. Falta eu pintar isso aqui, gente, mas não sei que dia que eu vou pintar. Ó, é tanto de flor, eu amo flor. Ai, que lindo. Ó, deixa eu ver se eu filmo de longe pra vocês verem esse cantinho. Olha, coisa mais gostosa, gente. Simplesinho, mas aconchegante. Gente, ainda não colocamos o portão. Eu acho que só lá pra semana que vem que vamos comprar o material pra fazer, né? Semana que vem na outra. Né? E tá assim ainda. Pra ficar perfeito, só que tá faltando. Mas tá. Já teve mais longe de ter esse portão aqui, né? Agora tá perto. Ó, aqui tá assim. Né? Nós. Eu não sei se eu tinha mostrado pra vocês, mas aterramos isso aqui, ó. Ficou bom agora. Melhor, né? Então é isso, meu povo. Deixa eu ir lá cuidar da casa. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데.
Gente, meu vasinho quebrou. Derrubei sem querer minha garrafinha. Olha. Ixi, agora terminou de quebrar mesmo. Vou plantar ela agora no outro vasinho, na terra mesmo. Ah, é assim mesmo, acidentes da vida. Então, aqui, ó, coloquei o trem pra cima, né? Esse quadrinho aqui é um que ficava, não sei, pra quem me segue aí desde o começo, tinha uns quadros aqui, né? De tecido, que tinha umas flor. Aí, o que que eu fiz? Eu encapei ele com esse tecido, tá? Ó, tá vendo? Ele era um desenho de uma flor. Aí, eu não arranquei a tela que tava aqui, não. Aí, eu só peguei o tecido, eu tinha esse tecido aqui, paguei R$ 2 nesse tecido. Tá? Faz tempo que eu tenho ele aqui guardado. Aí encapei, né? Colei aqui na beiradinha com a cola quente. Aí eu fiz esse nome Love, de EVA, tá? Brilhoso, ó. Ele é bem grandão. Aí eu pintei um outro ali, vou mostrar pra vocês agorinha. E aí eu quero colocar aqui, ó, gente. Vai ficar aqui, tá? Aí eu coloquei essa coxa, os trem pra cima, limpei os tapetes, sacudi... Tá tudo limpinho. Agora eu vou pro quarto dos meninos. Deixa eu pegar bem aqui uns lençol.
Pra trocar o lençol da cama deles. E limpar os trem lá pra depois eu vir limpando tudo, né? Eu gosto de limpar as coisas. Gente, eu gosto de limpar os trem tudinho. Aí por último eu venho lavando o chão, tá? Troco o que tiver trocar de lençol, essas roupas de cama, né? Aí eu tiro a poeira de tudinho. Sala, cozinha, tudo. Aí depois eu venho limpando a casa. Tá lavando a casa. Não é nem limpando, é lavando. Porque esse tempo, gente, é terra demais. Misericórdia. Poeira, poeira, poeira. Não tem esse negócio de passar pano mais, não. É lavar mesmo. Então, deixa eu pegar aqui, gente. Do you wanna know? It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy, the one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy, the one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're. Thank you. Botar essas roupas bater. Peguei essas almofadas aqui, eu vou pôr pra lavar. Essas da cama deles, né? Tirar a poeira. Deixar aqui por último, eu boto essas roupas bater. Eu vou mostrar o quadrinho que eu tava falando pra vocês. Aqui, ó. Aí eu pintei um coração aqui, passei uma mão, deixei secar. Vou até pintar de novo pra secar logo pra me colocar lá. Aqui eu peguei a tinta aqui, ó. Que é tinta para tecido. Esse aqui também é um tecido, tá? Eu fiz o mesmo processo do outro. Aí eu desenhei um coração aqui, né? Eu já passei duas mãos de tinta. Como tem o preto é difícil de cobrir, né? Aí eu vou tá passando aqui. Gente, então passei mais uma mão, ó. Não cobriu bem ainda. Ui. Ó. Vou deixar secar pra passar mais outra, né? Pra ver se vai tampar mais. Mas mesmo assim, eu já gostei do resultado, ó. Deixa eu ver aqui, virar contra a luz, assim. Aí, ó. Já ficou bom. Aí eu vou esperar secar pra passar outra mão. Woo!
not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Talk on the phone every night, love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. Oi, gente, hoje é outro dia. Tô passando aqui pra finalizar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado de passar mais um dia comigo, acompanhar minha rotina aí de mãe, de dona de casa, né? Rotina de limpação de casa, organização. Se gostou, deixa seu like, tá? Deixa os comentários aí que eu vou estar lendo e deixando um coraçãozinho pra todo mundo, tá bom? Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Beijo!